Olá. Eu sou Maurício de Figueiredo Correia da Veiga. Sou professor e advogado militante na área trabalhista e na área desportiva. De Nesse curso estamos falando sobre o direito trabalhista desportivo. De e na aula de hoje vamos falar sobre direito de imagem e de arena. Contamos com a presença dos alunos Rafael, Raquel e João Manuel. Para você que por acaso tem alguma dúvida acerca do que será discutido, enviar e-mail para saberdireito.stf.jus.br. Na última aula, falamos sobre o direito constitucional do trabalho aplicado ao atleta profissional. As limitações. A esse direito e aos princípios constitucionais do trabalho. Falamos sobre a definição do que é o próprio trabalho e aquela dificuldade que havia há muito tempo atrás em caracterizar a prática desportiva como efetivamente sendo um trabalho. Vimos também que hoje em dia não há mais dúvidas em relação à conceituação. Da prática desportiva de como um trabalho. E também verificamos quais são os princípios constitucionais que, apesar de serem aplicados a todo e qualquer trabalhador, encontram restrições quando se trata do atleta profissional. Na aula de hoje, vamos falar sobre o direito de imagem e o direito de arena. A imagem é um direito da personalidade, não há como dissociá-lo de ser um direito da personalidade. Celso Ribeiro Bastos conceitua como sendo o direito de ninguém ver o seu retrato exposto em público sem o seu consentimento. A professora Maria Cecília Munhoz Affornale estabelece que o direito da personalidade visa conferir proteção ao ser humano naquilo que lhe é próprio. E também as suas emancipações e projeções para o mundo exterior, sendo o direito à imagem um direito da personalidade, sendo classificado como um direito essencial, absoluto, oponível erga omnes, geral, irrenunciável, imprescritível, inexpropriável e penhorável. E para falarmos sobre o direito de imagem, precisamos pegar a sua conceituação e os seus radicais e origem. Imagem vem do latim da palavra imago e pode ser caracterizada como qualquer forma possível de reprodução da figura humana, representada desde os desenhos rupestres até os ultramodernos mecanismos tecnológicos de transmissão. Portanto, o direito de imagem ele pode ser definido como um meio de exteriorização da personalidade do ser humano, consistindo no primeiro aspecto para a identificação da pessoa. Anterior até mesmo ao seu próprio nome. Ou seja, com a veiculação da imagem daquela pessoa, você já faz a associação, coisa que às vezes com o nome você ainda demora um determinado tempo para fazê-lo. No dicionário Aurélio, o vocábulo imagem é definido como a representação gráfica, plástica ou fotográfica, de pessoa ou de objeto. É uma representação plástica da divindade, de um santo. Uma reprodução invertida de pessoa ou de objeto, numa superfície refletora ou refletidora. É uma representação dinâmica, cinematográfica ou televisionada, de pessoa, animal, objeto, cena. E, por se tratar de um direito da personalidade, ele tem sua característica de natureza civil. Todavia, ele tem uma característica que o difere dos demais direitos da personalidade que é essa possibilidade de ser explorado economicamente. Nós temos em termos de previsão legal o artigo 5º, inciso 28, letra A da Constituição Federal e também o artigo 20 do Código Civil brasileiro. Em relação ao atleta profissional de futebol, a possibilidade de cessão do uso de imagem está prevista no artigo 87A da Lei 9615, de 98, que diz o seguinte: o direito ao uso da imagem do atleta pode ser por ele cedido ou explorado, mediante ajuste contratual de natureza civil e com fixação de direitos, deveres e condições inconfundíveis com o um contrato especial de trabalho desportivo. Portanto, quando o atleta estabelece e firma um contrato para a sessão. De direito de uso da sua imagem, mesmo que esse contrato seja com seu próprio clube empregador, é essencial que haja um instrumento próprio dissociado daquele contrato de trabalho de finalidade tipicamente desportiva. Então, nós temos essa característica especial é, do direito de imagem, que é essa possibilidade é um direito da personalidade, mas com possibilidade de ser. É, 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 de ser explorado economicamente. E daí a necessidade e importância de, quando ser firmado esse contrato de cessão de direito do uso de imagem, que seja estabelecido com critérios absolutos, rígidos e firmes as formas precisas de sua exploração, divulgação. Período de divulgação, o local de onde a imagem vai ser, vai ser divulgada e vai ser comercializada, a fim de que não existam dúvidas ou que essas dúvidas, é, se existirem, sejam é, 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 diminuídas em relação à interpretação e extensão desse contrato de cessão é, do uso da, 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 da imagem. Em relação aos atletas, cabe destacar alguns casos. Que comumente são trazidos para a justiça. Há mais ou menos por volta de, de cinco ou, ou, ou seis anos, o Superior Tribunal de Justiça julgou um processo em que familiares e ex-jogadores que participaram da seleção brasileira da Copa de 1970 buscavam indenização contra a CBF. E a editora que produziu determinado álbum de figurinhas, de, de, de cromos colantes, é, em que constava a imagem desses atletas e que eles não teriam autorizado essa imagem. A defesa alegava, tanto da editora quanto da CBF, alegava, em síntese, que se tratava de uma divulgação de um feito, que era a conquista do tricampeonato de futebol. E. Que naquelas figurinhas estava se retratando personalidades de, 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 de ampla divulgação e conhecimento nacional. E que por essa razão não era devido qualquer tipo de indenização. E a palavra final do, tribu, do tribunal, que prevaleceu, foi no sentido de que houve efetivamente a veiculação e divulgação de imagem de jogadores e álbum de figurinhas de circulação e abrangência nacional. Essa circulação e essa divulgação gerou lucro, tanto para a editora quanto para a CBF, isso na palavra dos magistrados. E na medida em que houve uma divulgação de imagem sem consentimento dos representados e na medida em que houve a oferição de lucro, nesse caso havia um dano e com dever de ser reparado. Por essa razão, é que esse caso específico, ele é emblemático, porque foi um dos pioneiros sobre essa questão de divulgação de imagem dos atletas. Ou seja, o simples fato de serem atletas reconhecidos nacionalmente é, não faz com que é, é, a editora possa comercializar a, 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 as suas imagens. Né? E ela alegava em sua defesa que havia um contrato com a, a, a Confederação Brasileira de Futebol, que permitiria esse, essa divulgação. Mas não foi assim que o, tribunal, que o tribunal entendeu. Agora, diferentemente é o caso daquele veículo jornalístico, por exemplo, que traz a imagem de determinado atleta tão somente para divulgar o resultado de um jogo ou, de, ou divulgar determinado feito. Né? Isso não faz com que. É, é, gere o dever de indenizar, porque para surgir esse dever de indenizar é quando existe essa intenção de lucro, evidentemente, desde que não haja a autorização do representado para divulgar a sua imagem. Outro caso diferente também, que pode ser passível de uma indenização, nós não podemos aqui é, dizer que não vai gerar indenização, ou que vai gerar indenização, mas que é passível de indenização, por exemplo, é quando você veicula de forma negativa a imagem de determinado jogador, de determinado atleta. Por exemplo, você é, veicular de forma pejorativa a imagem de um goleiro com a matéria-prima de um aviário, por exemplo. Isso pode fazer com que aquele goleiro se sinta ofendido por ter sido é, é, ironizado, tendo sua, sua imagem caracterizada como a de um frangueiro. Mas. Evidentemente que vai depender do alcance, da forma como isso foi divulgado e do fato de ter gerado ou não um dano a ser passível de, de indenização. Outro ponto bem frequente é quando o jogador cria uma pessoa jurídica, a chamada PJ, ou seja, cria uma empresa e firma um contrato com o seu clube empregador para a sessão do uso da sua imagem. É bem importante destacarmos que quando se trata do atleta profissional, a primeira imagem que qualquer um tem em mente é daquele jogador que recebe altos salários, daquele craque que está sempre com a sua imagem exposta na televisão e que tem contratos com empresas multinacionais que recebe salários extremamente elevados. Mas essa não é uma realidade. Dos atletas brasileiros, isso representa talvez nem 10% de uma gama de, de jogadores. A maioria precisa efetivamente de uma representação, de um, de um cuidado né, e de um acompanhamento. É por isso que existe toda uma legislação preocupada em, em, em traçar parâmetros para o desempenho dessa, dessa atividade e, da mesma forma, a jurisprudência preocupada em, em, em abranger todas as possibilidades e elementos ligados ao atleta profissional. Portanto, temos essa questão hipotética de um atleta que abre uma empresa e que firma um contrato com o seu próprio empregador para a cessão do uso de sua imagem. O que nós temos aí? Qual a figura jurídica? A jurisprudência, ela interpreta isso com grande dificuldade, porque os magistrados do trabalho estão acostumados a dirimir controvérsias referentes a empregado-empregador, ou seja, aquele empregado comum. Quando se trata do atleta, muitas das vezes, até num primeiro momento, se esquece que há uma legislação específica que rege toda a atividade desse atleta. Então, quando o judiciário se vê diante de, de, uma, de uma demanda como essa, por exemplo, a primeira impressão é apontar esse contrato como fraudulento, dizendo que isso é uma é, é, é mascarar o pagamento de salário. Essa não pode ser a interpretação primeira. É claro, tem que haver toda é, uma instrução probatória para ver a essência desse contrato. Muitas das vezes é o próprio empregado que não só manifesta o interesse em fazer esse contrato à parte, como também obtém benefícios muito maiores. Isso porque, através de um contrato com pessoa jurídica Através da formalização de uma empresa, ele vai pagar uma carga tributária muito menor. E além disso, tem que se averiguar caso a caso, não pode ser generalizado como uma situação dessa, como sendo tipicamente de fraude. Caso a caso, tem que ser analisado. Pode muito bem, uma, uma questão como essa, estar dentro de todos os limites legais e aceitáveis, ou seja, Aquele jogador tem um contrato de emprego com aquele clube, um contrato formal dentro dos requisitos, características da Lei 9.615/98. Mas com aquele mesmo clube ele tem um contrato à parte de cessão de direito de uso da sua imagem. Agora, claro, cada caso tem que ser analisado individualmente e isso vai ser feito através de uma instrução probatória, com análise de documentos, com oitiva de testemunhas, enfim, com todos os meios de prova que o direito admite. Temos um caso, por exemplo, em que o Tribunal Superior do Trabalho é, detectou como fraude, que foi justamente o seguinte, o jogador tinha um contrato de emprego com o clube, um contrato formal, e também tinha um contrato de imagem. Todavia, no contrato de emprego, vamos supor, ele tinha um salário de 10 mil e tinha um contrato de imagem no valor de 20 mil. Conforme esse jogador foi ganhando notoriedade, o salário dele diminuiu de 10 mil para 5. E o contrato de imagem subiu para 25 mil reais. E quando ele atingiu, a, a, foi convocado para a seleção brasileira, o contrato de imagem subiu mais ainda. E o salário que ele recebia permaneceu estagnado. Diante desses elementos, o que considerou o judiciário trabalhista? Considerou que, nesse caso, houve uma fraude. Porque não era possível que o salário daquele atleta diminuísse ao ponto que, gradativamente, a sua imagem estava sendo cada vez mais reconhecida e divulgada nacionalmente e até internacionalmente. Nesse caso, por exemplo, o TST confirmou que houve fraude. Agora, para se chegar a esses elementos, é repita-se necessária e fundamental uma instrução probatória, uma análise de todas as provas e isso quem vai fazer é o juiz de primeira instância e o TRT e evidentemente que essas, se essas provas estiverem todas trazidas no acórdão regional, o Tribunal Superior do Trabalho vai poder enfrentar essa tese e dar o correto enquadramento jurídico e daí a necessidade da sensibilidade do magistrado trabalhista em é, apurar e analisar a questão referente ao atleta, ao atleta profissional, em razão exatamente dessas características e dessas peculiaridades que regem toda, toda essa atividade. Portanto, esses são os elementos principais e característicos do direito de imagem do atleta. Vimos essa questão da natureza civil e também a questão. É, da demanda levada ao judiciário trabalhista. Aspecto de extremo interesse e relevância é, ainda dentro dessa questão, quando caracterizada a fraude, o que faz o magistrado, geralmente o que é pedido na petição inicial, é a declaração de nulidade desse contrato de imagem e reconhecimento da natureza salarial desse valor recebido. E aqui. Temos uma questão importantíssima, talvez até o ponto mais importante e relevante dessa aula de hoje, é que o direito de imagem, ele tem natureza civil. Já vimos aqui, é um direito da personalidade, passível de exploração econômica, mas sua natureza jurídica é de direito civil. Portanto, ele não se integra e não se comunica para reflexo em outras verbas, é um contrato autônomo. Repita-se, de natureza civil. Agora, e nesse caso, quando o juiz trabalhista detecta que há uma fraude, o que ele está fazendo? Ele está reconhecendo a natureza salarial dessa parcela da imagem? Não, ele não está reconhecendo a natureza salarial. Ele está reconhecendo o desvirtuamento daquele contrato que, a princípio, era um contrato de natureza civil que era a cessão do uso de imagem, mas isso não quer dizer que o magistrado está transformando o direito de imagem numa parcela de natureza salarial. Não é isso, mas sim a descaracterização daquele contrato. E na medida em que aquele contrato foi descaracterizado por haver uma fraude, é que o juiz poderá, obviamente havendo pedido na petição inicial, declarar que aquele valor pago a título de direito de imagem nada mais era do que salário. E se era pago como salário, vai integrar a remuneração para o cálculo de todas as verbas. Ou seja, tudo que o, o, o jogador recebeu durante o contrato de trabalho vai haver o reflexo daquele valor que foi reconhecido como salário. Portanto, não se trata de reconhecer a natureza salarial de uma parcela que a lei garante que é indenizatória, mas sim a descaracterização... De um contrato que teve o intuito de burlar a legislação. Por essa razão, aplica-se o artigo 9 da CLT. Não se reconhece a natureza salarial do direito de imagem, mas tão somente o reconhecimento do salário daquela rubrica, que foi paga sob aquele título. Outro ponto, também muito interessante, e que foi objeto de uma análise também por conta do STJ, no final de 2011, foi um pedido de indenização também por veiculação em álbum de figurinhas de um determinado jogador. Nesse caso, o que se discutiu, o que se está discutindo nesse momento inicial é a competência. Qual justiça vai ser competente para dirimir essa controvérsia? E essa questão foi extremamente interessante. O voto é da ministra Nancy Andrighi, do STJ. E nesse caso, o atleta postulou o pagamento de indenização e no polo passivo estava a editora que divulgou aqueles cromos, né, com a imagem daquele atleta. Em sua defesa, a editora afirmou que havia sido estabelecido e celebrado um contrato com o clube daquele atleta, que na época teria autorizado a divulgação e comercialização daquele álbum de figurinhas. E diante desse elemento surgiu a dúvida. Bom, tem a denunciação a LIDE do clube, a competência é da Justiça do Trabalho ou da Justiça Comum? O que entendeu o STJ numa decisão que é, pode-se dizer que foi extremamente feliz. Na medida em que o, o, a empresa que tinha, a, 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 que comercializou essas figurinhas, na medida em que ela faz a denunciação à Lid, do clube de futebol, e esse clube de futebol era o empregador do autor da ação, a competência é da Justiça do Trabalho, porque envolve a questão empregado e empregador. E essa foi a decisão do STJ nesse conflito de competência. Portanto, denunciado ali de o um clube que era empregador, havia uma questão trabalhista é, precípua a ser analisada para o, o, o processamento e tramitação. Daquela, daquela ação. E por essa razão, os autos foram remetidos à Justiça do Trabalho. Podemos notar, então, que em relação ao direito de imagem, é, são inúmeras as possibilidades é, é, de, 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 de acontecimentos que são trazidos, que são levados ao Poder Judiciário, seja na esfera civil, seja na esfera trabalhista. O importante é que haja. Toda uma investigação probatória para que se decida é, a questão, que é, não é simples e que gera muita polêmica. Ainda no tema compreendido na aula de hoje, vamos falar sobre o direito de arena. O que é o direito de arena? Bom, nós analisamos inicialmente o direito de imagem, que é justamente toda aquela forma. É, é, é de divulgação da imagem é, da pessoa. E no caso aqui estamos falando do atleta. Então, é a propagação é, é, da imagem daquele atleta, seja através de qual meio for. E o que isso gera? Né? É, uma, é, uma, é uma parcela de natureza civil e que gera é, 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 obrigações é, é, para as partes que estão fazendo determinado contrato de uso de sessão de direitos e o direito de arena o direito de arena ele está efetivamente ligado ao direito de imagem a arena era o local onde os gladiadores né, é, é, usavam para combater é, animais enfim onde se apresentavam onde davam o espetáculo né? e era geralmente em palcos cobertos de areia e daí a origem do nome arena Atualmente é um instituto também de direito civil, mas que contempla especificamente uma única hipótese. É o um momento em que os jogadores estão em campo, dando o espetáculo. E durante aquele momento, durante a celebração daquele espetáculo, o, que tá, o, o, o objeto daquilo que está sendo refletido e repassado não é. É a imagem propriamente dita, mas aí você tem uma subespécie dessa imagem, que é o direito de arena. E que é esse direito de arena que, que, que vai ser explorado e que vai ser comercializado. O direito de arena sofreu uma profunda transformação por força da promulgação da Lei 12.395 de 2011. A alteração legislativa passou a contemplar efetivamente. O direito de arena como parcela de natureza civil. E é exatamente o direito que os clubes têm de explorar a imagem de seus atletas durante aquele momento em que eles estão é, é, dando o espetáculo, que eles estão em campo. O artigo 42 da Lei 9615, de 98, com a atual redação, a redação dada pela Lei 2395, ele contempla as seguintes características. Pertence às entidades de prática desportiva o direito de arena, consistente na prerrogativa exclusiva de negociar, autorizar ou proibir a captação, a fixação, a emissão, a transmissão, a retransmissão ou a reprodução de imagens, por qualquer meio ou processo de espetáculo desportivo que participem. Portanto, o caput do artigo 42 é claro, é um direito que pertence. Aos clubes, às entidades de prática desportiva. De e é exatamente a, explora, a divulgação da imagem, ou transmissão, retransmissão, o que seja, da imagem do atleta, mas naquele momento que ele está em campo, dando espetáculo. Porque nós já vimos aqui a sessão pura e simples do direito do uso de imagem. É um contrato à parte, mas aqui estamos falando sobre a imagem do atleta no momento em que ele está em campo e essa é a grande diferença e a grande conceito a, a diferenciação entre o direito de imagem e o direito de arena. O parágrafo primeiro do artigo 42 ele também é expresso que diz, salvo convenção coletiva de trabalho em contrário. 5% da receita proveniente da exploração de direitos esportivos audiovisuais serão repassados aos sindicatos de atletas profissionais. E estes distribuirão em partes iguais aos atletas profissionais participantes do espetáculo como parcela de natureza civil. Portanto, essa alteração foi de extrema importância. Antes de falarmos do percentual, que agora é de 5% e até 2011 era de 20%, vamos falar sobre essa questão. É da prerrogativa do sindicato dos atletas profissionais, que serão os responsáveis por distribuir em partes iguais aos atletas. Ou seja, não é o clube empregador que faz esse repasse para os atletas, para os seus empregados, mas sim os sindicatos dos atletas profissionais. E outra alteração da lei que foi extremamente importante foi caracterizar o direito de arena como parcela de natureza civil. E aqui, Estamos colocando a mão em um verdadeiro vespeiro, porque a jurisprudência ainda não se posicionou definitivamente acerca da natureza jurídica do direito de Arena depois da alteração advinda com a Lei 12.395. E aqui é necessário se fazer um retrospecto. A antiga redação do artigo 42 não estabelecia que era. Uma, uma parcela de natureza civil. E também falava que os clubes seriam responsáveis por fazer esse rateio e essa distribuição. O que a jurisprudência se consolidou? Dizendo: olha, o direito de arena é pago pelo clube, está ligado à prática profissional, à prática daquele desporto. Por essa razão, ele tem natureza salarial. Mas ele vai ser equiparado às gorjetas. Nos termos da súmula 354 do Tribunal Superior do Trabalho, com reflexo apenas em determinadas parciais, como Fundo de Garantia e INSS, ou seja, o direito de arena era tido tão somente como gorjeta. Agora, esse entendimento não pode continuar a ser aplicado, em razão da alteração da lei. É claro, isso ainda provoca muita dúvida, ainda existem várias críticas, apesar da lei ser clara. É uma parcela de natureza civil. Não é o empregador que faz esse pagamento, mas sim o sindicato dos atletas. Mas aí, a, a, a corrente que entende que, mesmo assim, a natureza é, é, é salarial, diz que, em relação às gorjetas, também não é o empregador que paga, é o terceiro que paga. Agora, nesse caso aqui, a lei é expressa em caracterizar como parcela de natureza civil. Por isso que é importante que haja. É, é, um enfrentamento específico da jurisprudência, porque a lei mudou. Então, a jurisprudência também vai ter que mudar. Outra polêmica que existia ainda em relação a esse parágrafo primeiro, na verdade, uma polêmica que ainda existe, é que antigamente esse valor era de 20%. E hoje em dia, o valor é de 5%. E o que diz a previsão legal? Parágrafo primeiro. Salvo convenção coletiva de trabalho contrário. 5% da receita proveniente da exploração do direito de esportivo serão repassados. Ou seja, salvo convenção coletiva de trabalho em contrário. Qual é a interpretação que se faz? Ou, pelo menos, aqui é possível se fazer no primeiro momento? Bom, tem um valor de 5% do direito de imagem. E esse valor vai ter que ser é, distribuído pelo sindicato. Ponto. Agora, e esse percentual? Pode ser aumentado? Claro que pode. Isso daqui não precisaria nem de uma previsão legal estipulando ou, ou permitindo a convenção coletiva para que houvesse um aumento do percentual. Porque qualquer aumento salarial ou, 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 ou aumento de qualquer benefício a favor do empregado, ele é possível de ser feito sem que, é, que haja um instrumento normativo para isso. Então, quando a lei fala em convenção coletiva de trabalho, está dizendo que esse percentual pode ser negociado através de convenção coletiva de trabalho. Portanto, diante da dicção legal e da previsão legal, nada impede que haja uma convenção coletiva de trabalho reduzindo esse percentual de 5%. O que a lei faz é estabelecer um parâmetro, dizer: olha, 5% aqui tem que ser dividido. Esse valor pode ser superior aos 5%? Claro. Quanto a isso, não precisaria nem de lei. Pode ser inferior? Entendo que sim. Desde que haja convenção coletiva de trabalho prevendo um percentual inferior. E aí estamos dentro da questão que envolve o direito coletivo de trabalho e da convenção coletiva de trabalho. A convenção coletiva de trabalho é aquele ajuste que você tem é, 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 obrigações, você cede e você recebe ao mesmo tempo existe uma transação. Então é evidentemente que dentro desse espírito deve ser reconhecida essa faculdade de transação desse percentual do valor referente ao direito de arena. Todavia isso não é algo pacífico. Né? O professor Álvaro Melo Filho ele traz é, um exemplo do time Ubra de, de Santa Catarina, em, em que havia, na época em que a lei previa o percentual de 20%, que havia é, transacionado. Então, foi o primeiro momento, talvez, em que o Judiciário se deparou com essa questão. Opa, estão tentando transacionar esse percentual. É possível. Na época, a lei não falava expressamente em convenção coletiva de trabalho. Né? Hoje em dia, a previsão é expressa: convenção coletiva de trabalho. A redação pode até ser que gere alguma dúvida, mas. Na medida em que é estabelecido um percentual mínimo e a possibilidade de repactuação através de convenção coletiva, é possível se concluir que convenção coletiva de trabalho pode reduzir esse percentual do direito de arena. E dando continuidade aqui à lei, ao artigo 42, que define os critérios do direito de arena, o parágrafo 2 diz. O disposto nesse artigo não se aplica à exibição de flagrantes de espetáculo ou evento desportivo para fins exclusivamente jornalísticos, desportivos ou educativos, respeitadas as seguintes condições. Antes de ler essas condições, que são os incisos 1, 2 e 3 desse parágrafo 2, é, o que quis o legislador? Foi exatamente garantir a possibilidade de transmissão daquele flagrante ou seja, uma chamada no jornal. Que vai estar é, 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 circunscrito a, a, a um período determinado, mas que ele pode dar aquele flagrante. Ou seja, é o momento do gol, né? é o momento de, de, algum, de algum detalhe mais importante do jogo. Ou seja, isso não gera o direito de arena. Então, voltando aqui para as condições é, é, do, do, da transmissão do flagrante, né? que está no parágrafo 2.1. A captação das imagens para exibição de flagrante de espetáculo ou evento desportivo de dar-se-á em locais reservados, nos estádios e ginásios, para não detentores de direitos ou, caso não disponíveis, mediante fornecimento das imagens pelo detentor de direitos locais para a respectiva mídia. O inciso segundo. A duração de todas as imagens do flagrante do espetáculo ou evento desportivo de exibidas não poderá exceder a 3%. Do total do tempo de espetáculo ou evento. Portanto, é aquele momento da jogada principal, da jogada do gol, né, com, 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 com efeito é, é, para informação, com, com finalidade jornalística. Isso é o, o, o flagrante. E, por fim, o inciso terceiro diz que é proibida a associação das imagens exibidas, com base nesse artigo, a qualquer forma de patrocínio. Propaganda ou promoção comercial. Parágrafo 3. O espectador pagante, por qualquer meio de espetáculo ou evento desportivo, equipara-se para todos os efeitos legais ao consumidor, nos termos do artigo 2 da Lei 8078, de 1990. Portanto, esse artigo 42 da Lei 9615, de 98 ele é extremamente importante e caracteriza e regulamenta o que é o direito de arena. Outro detalhe que também é importante e que gera dúvidas e controvérsias é em relação à questão do direito de arena e aqueles atletas, aqueles jogadores que foram escalados, que estão no banco de reservas, mas que não entraram em campo. O que acontece nesse caso? Esses jogadores são contemplados com essa rubrica? O que diz a lei a respeito? Bom, a Lei 9615, de 98, não traz nenhuma abordagem específica e direta no tocante aos jogadores que estão no banco de reservas. Agora, essa lei ainda depende é, é, de, uma, de uma regulamentação para determinados artigos. É o decreto né, que está em vias de ser sancionado pela Presidente da República. E se espera que nesse decreto se traga alguma coisa mais contundente que discipline a questão do direito de arena é em relação aos atletas que estão no banco de reservas. Efetivamente, o que podemos dizer em consideração a esses jogadores? Aqui é um entendimento pessoal e particular. Particularmente, eu entendo que essa rubrica do direito de arena ela é extensiva àqueles jogadores que estão no banco de reservas. Explico. Primeiro, o jogador que está no banco de reservas, ele tem a sua imagem divulgada e veiculada durante o jogo, seja naquele início quando o, a câmera passa a, a, a escalação, o repórter está fazendo a escalação dos jogadores e passa a câmera pelo banco de reservas, ou seja, o jogador está ali. Segundo, a qualquer momento ele pode entrar em campo, está sendo treinado, está sob essa orientação, pode entrar ou não. E terceiro, o Código Brasileiro de Justiça Desportiva, ele em vários artigos, ele estabelece que o atleta que comete infração, seja ela qual for, inclusive aquele que está no banco de reservas, ele está sujeito à mesma punição daquele atleta que, que efetivamente entrou em campo. Ou seja, trocando em miúdos, o jogador, o atleta que está no banco de reservas, ele inclusive pode ser expulso pelo árbitro. Sem ter entrado em campo. Ou seja, a princípio ele está com condição de jogo, está pronto para jogar. Então, ele tem que ser tratado como se titular fosse. Se a imagem dele vai ser divulgada em período menor, enfim, aí cada clube é que, é que vai estabelecer a forma e o percentual para cada atleta. Mas, efetivamente, o jogador que está no banco de reservas, ele, ele faz jus. Ao recebimento dessa rubrica, que é o direito de arena, por todos esses, por todos esses motivos. Mas, repita-se, também não é uma questão pacífica, é uma questão polêmica e conturbada. Inicialmente, porque você não tem uma previsão legislativa definitiva, concreta e contundente a respeito desse tema. Então, o que se pode fazer é uma construção. É, jurisprudencial e doutrinária considerando todos esses elementos. Mas agora não há como você afastar essa rubrica daquele jogador tão somente pelo fato de efetivamente ele não ter entrado em campo. Portanto, esses foram os elementos principais caracterizadores é, do direito de arena, ou seja, essa conceituação, e todos esses elementos que dizem respeito a, a, a própria, ao próprio pagamento dessa rubrica para, para os atletas. Em relação à questão do direito de imagem e o direito comparado, é importante trazer é, exemplo de outros países que, assim como o nosso, se deparam com essa, com essa situação. É, em Portugal, a professora Sofia Carvalhosa traz um estudo é, é, de forma bem interessante, extremamente didática, acerca dessas questões, ou seja, quais são os requisitos que, que você tem para fazer essa sessão do uso do direito de imagem e quais são é, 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 os limites e requisitos que podem ser é, disponibilizados através desse, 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 desse contrato. Outro exemplo... Bem interessante, é, de um trazido pelo professor José Balmaceda, um advogado argentino, que traz um exemplo de cessão do uso do direito de imagem, é, que não foi consentido e que a questão foi levada para o judiciário local. É, um jogador de, de rugby, que é um esporte é, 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 de extrema popularidade na, na Argentina, ele teve. A sua imagem veiculada a um, a um evento promocional, que era a, a venda de um, de um determinado livro com uma bola de rugby e que tinha exatamente o seu rosto, que tinha a sua fotografia. E ele sequer, as suas alegações, e restou comprovado isso, ele sequer havia é, permitido e autorizado. A, a acessão de, de sua imagem, nem sabia que isso estava acontecendo. E aí teve uma questão bem interessante, porque ela não se resumiu tão somente à questão econômica, tão somente à questão financeira de um uso, de uma exploração comercial da imagem de um atleta. Mas teve uma questão que foi mais além, que foi o fato desse atleta ter sido punido pela sua federação, porque, de acordo com as normas Locais, durante a execução do campeonato, ele não poderia ter a, a, a sua imagem, a sua imagem divulgada, sob pena, inclusive, de poder é, é, ser, ser, ser expulso daquele campeonato. Ou seja, veja -se que esse fato ele foi muito além do que aquele simples dever de indenizar, pela não autorização é, é, do uso da sua imagem. Nesse caso, o atleta ele teve um, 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 uma, uma lesão, ele teve um dano que foi muito mais além, que foi, que dizia respeito é, com a própria execução do seu trabalho. E naquele caso, o, o, o tribunal argentino entendeu, evidentemente, que, que haveria que ser é, é, concedida uma indenização por reparação de dano. E foi uma reparação de dano que em primeira instância, inclusive, ela, ela foi num, num, num valor é, pequeno e o tribunal entendeu que diante dessas peculiaridades era necessário que esse valor fosse, fosse elevado, porque o, o, o atleta ficou impossibilitado de... de ele, ele, ele ficou impossibilitado de exercer o, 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 a sua atividade. Né? Ele, não, não chegou a, a, a ser impossibilitado diretamente, mas ele poderia ter sofrido essa, essa sanção, que aí sim geraria um dano extremamente maior. Por essa questão é que deve ser frisado que, em relação é, à cessão né, do, do, do uso do direito de imagem, o contrato né, que contemple essa, essa previsão ele, ele deva ser extremamente minucioso descrevendo é, é, com, com, com riqueza de detalhes o objeto, a abrangência, é, a territorialidade, ou seja, aonde que aquela imagem pode e vai ser divulgada, enfim, todos esses requisitos. É importante destacar também que a imagem, ela não se caracteriza e não se define tão somente com o rosto daquele atleta, né? com o rosto daquela pessoa, ela vai muito mais além. Qualquer é, é, elemento do corpo, ou seja, qualquer imagem daquele atleta que o permita reconhecer. E nós temos exemplos clássicos. É, é, as pernas tortas do Mané Garrincha, por exemplo. Você não precisa olhar para o rosto do garrincha para reconhecê-lo. Uma imagem com as pernas dele, aquele que, que tem uma ligação maior com, com o futebol, vai saber que aquelas pernas são do Garrincha, porque ele tinha essa característica típica, uma característica que era só dele. Outro exemplo também, que comumente ele, ele é estabelecido, que ele, que, ele, que ele é dado, é o sorriso, por exemplo, dos dois Ronaldos, do Ronaldo Fenômeno, do Ronaldinho Gaúcho, ou seja, que é uma marca característica deles. Às vezes você faz uma caricatura e aquela pessoa que está desenhando utiliza tão somente daquele, daquele aspecto físico, para caracterizar o jogador e tão somente é, com aquilo, isso já é possível de identificá-lo. Ou seja, uma divulgação comercial dessa imagem, também que não diz respeito somente ao rosto, né? ela é muito mais abrangente, nesse caso, ela também goza dessa mesma proteção e desse mesmo amparo legal. Bom, diante de todas essas polêmicas que foram trazidas e de todos esses conceitos, né, que foram abordados na aula de hoje. Vamos passar aos nossos estudantes para ver se eles têm alguma pergunta. Raquel. Professor, qual a diferença entre o direito de arena e o direito de imagem? Bom, o direito de arena, ele é uma espécie do direito de imagem. Porém, existe uma diferença muito importante entre eles. Ambos são direitos da personalidade. E ambos estão ligados à imagem daquele atleta. Mas o direito de arena, ele é aquele que diz respeito à prática do espetáculo, ou seja, são os 90 minutos em que aquele atleta está em campo, ou seja, o período que for necessário. Mas o direito de arena diz respeito ao espetáculo propriamente dito, é a execução daquele trabalho, é justamente a prestação daquele serviço o direito de imagem não, ele é muito mais abrangente, ele não ele não está distrito aquele, aquele período em campo aquele lá o direito de arena, o direito de imagem é qualquer é, veiculação né da imagem e a possibilidade de cessão do direito do uso dessa imagem que é um que é, um, que é um direito é, é, que é personalíssimo, ele não é transferível, você pode ceder o direito de uso, né você não pode ceder a sua imagem, evidentemente. Então você pode ceder o direito de uso dessa, dessa imagem e mediante um contrato específico para esse fim. No caso do atleta, deve principalmente haver um contrato específico para esse fim, é o que diz o artigo 87A da Lei 9615 de 1998. Então que fique bem claro: o direito de arena é aquele período em que o atleta está em campo fazendo o espetáculo. João Manuel. Maurício, o atleta pode firmar contrato de cessão de direito de, ma... de uso da sua imagem com o clube empregador? Pode. É, não há óbice é, para o atleta é, firmar um contrato dessa natureza com seu empregador. Inclusive, pode ser firmado através de uma pessoa jurídica. Agora, se essa questão for levada para o judiciário, evidentemente é que vai haver é, é, toda uma averiguação, uma instrução probatória no sentido de verificar é, a legalidade né, desse contrato de cessão do uso do direito de imagem. Mas repita, se ele não pode ser visto, ele não pode ser tido como algo fraudulento. Deve haver é, toda uma, uma, uma dilação probatória antes de se chegar a essa conclusão, sob pena de você rotular, de você adjetivar como fraudulento um contrato que tem elementos, características e requisitos para ser um contrato válido. Então, portanto, o simples fato de haver um contrato de cessão de uso do direito de imagem do atleta com seu clube empregador, clube para o qual ele está vinculado, tal fato por si só não desnatura esse contrato. Evidentemente que é. é o dia a dia, ou seja, a forma como esse contrato se desenrolou, é que vai ser perseguida pelo Poder Judiciário. Mas o que não pode é haver uma rotulação, um preconceito desse, desse contrato, na medida em que ele é um, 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 um contrato que é válido, até porque a própria lei prevê isso, e, e, e nesse sentido é o artigo 87A da Lei 9615, de 1998. Na aula de hoje, nós vimos e definimos conceitos importantes acerca do direito de imagem e do direito de arena. Falamos rapidamente sobre o conceito da imagem, né, a sua etimologia, o que quer dizer o vocábulo, a sua origem e a sua conceituação e sua natureza jurídica, como sendo uma parcela de natureza civil, também foram trazidas questões no tocante à jurisprudência, à própria evolução da jurisprudência no que pertine à é, é, discussão acerca dos casos que envolvem o direito de imagem e a cessão da imagem por parte do atleta e essa possibilidade dele firmar um contrato para a cessão do uso do direito de sua imagem com seu próprio clube empregador, sem que tal fato por si só Constitua uma ilegalidade. E por fim, foi trazido o direito de arena, ou seja, o conceito do direito de arena, o que é essa, essa rubrica essa e por que, que tem esse nome e essa diferenciação, também vindo pela parte histórica, por que, que se entendia, por que, que se denominava direito de arena e essa diferença é, é, é básica. E característica em relação ao direito de imagem, que deve ser bem fixado, ou seja, o direito de arena de respeito àquele momento em que o atleta está em campo, em que o atleta está dando o espetáculo. Então, essa rubrica é que vai ser é, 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 negociada e que ele tem direito a receber esse valor, mais diferentemente do, da cessão do uso da sua imagem, que é um contrato é, é, típico e um contrato específico, Feito ou com alguma empresa multinacional ou também com seu próprio empregador. Foi trazida também a previsão legal do artigo 42 da Lei 9615, de 1998, que trouxe profundas alterações no tocante ao próprio conceito do direito de imagem, na medida em que a atual previsão legal ela o caracteriza como uma parcela de natureza civil e que é paga. Pelo Sindicato dos Atletas, em percentual de 5%, salvo Convenção Coletiva de Trabalho em Contrário, que é uma questão que gera debate e uma verdadeira polêmica acerca do assunto. Ou seja, se você pode reduzir esse percentual mínimo que é estabelecido em lei, no parágrafo 1 do artigo 42. Dali 9.615, se esse percentual pode ser reduzido por força de convenção coletiva. E trouxemos aqui exatamente os elementos autorizadores dessa diminuição desse percentual, ou seja, dessa interpretação do preceito legislativo. Também foi abordada a questão do direito de imagem em relação aos atletas que estão no banco de reservas. Apesar de não haver uma legislação específica Ampla e clara acerca desse assunto é possível com os elementos que nós temos hoje seja a própria lei 9.615 98 seja o código brasileiro de justiça desportiva você ampliar para esse jogador que está no banco de reservas o direito a receber aquele rateio referente ao direito de arena e essa questão da natureza jurídica do direito de arena ainda é muito polêmica. Ela provoca discussão e caberá ao Poder Judiciário Trabalhista dirimir essa controvérsia. Ou seja, se de fato pode uma legislação, pode o legislador é, dispor acerca da natureza jurídica de determinada parcela. Outro fator que foi destacado foi a questão do direito comparado como essa questão da cessão do uso de imagem ela ocorre em outros lugares do mundo e a nossa legislação o que se pode dizer é que ela é extremamente avançada cabe então a, a, ao aplicador da lei observar determinados critérios e requisitos e por fim a questão é, da possibilidade de se gerar indenização para aquele atleta que tem a sua imagem veiculada em álbum de figurinhas, por exemplo, com finalidade comercial, ou seja, que extrapola aquela finalidade jornalística e informativa, e a possibilidade dele receber uma indenização quando há essa exploração comercial, porque tal fato já por si só caracterizaria o dano é, que, que, que possibilita essa reparação econômica do valor de sua imagem, que é algo também extremamente difícil de você chegar a um valor de se oferir quanto vale a imagem de determinado jogador. Portanto, essas foram as questões trazidas na aula de hoje. Se você tiver alguma dúvida, pode mandar um e-mail para saberdireito.stf.jus.br. Quem quiser rever as aulas, basta acessar o YouTube no endereço www.youtube.com.br saber aula E aproveitamos para convidar você, telespectador, para assistir outros programas da família Saber Direito, também no YouTube, nos endereços www.youtube.com.br saber responde e também no www.youtube.com.br ponto com barra, saber direito, debate muito obrigado